Ai, manda Valência, cachorra. Meu coração age com tua presença. Sou ser humano, mas escolho hoje viver pelo Espírito. Escolho estar. Sei que vou na direção do sol. Agora, mano. Tem que tirar o pino, mano. Por quê? Por causa que ele fica pegando na pele, mano. Vai ter que como abrir. Como parou de show, vou ter que... Ah, tem que abrir. De novo pra tirar só o pino. Aguentou, jogou ele no chão. Vai matar o pino, mano. Admito. Aqui tem história pra contar. É uma lenda do futebol, mano. Mas pode falar. Se eu contar na minha cidade, que eu joguei com o David Bryan, me acredito. Beleza, obrigado. Você é mentiroso demais, cara. Você é mentiroso demais. Volta mais. Vem mais pra cá. Isso. Isso agora, pô? Olha o aqui, aqui. Aí, tchau, vai. Olha a linguinha. Inteligente, mas o campo é bom. Rapidinho aqui, todo mundo já falou e eu fui escutar o que todo mundo fala e foi falar daquilo que a gente precisa. É a disposição que nós sempre tivemos e a competição. Hoje é jogo para competir. Bora, são 38 rodadas, esses pontinhos fazem falta. Agora, faltar empenho, determinação de ninguém aqui, nunca. Mas está todo mundo de parabéns, me orgulho de falar com vocês aqui, com todos. Está todo mundo muito de parabéns, mesmo na derrota. Aqui ninguém vai aceitar derrota não, ninguém está aceitando derrota. Mas vocês lutaram até o fim.